Esse aqui é o Keychron V1 Max. Mas antes de eu falar do teclado, deixa eu falar só um pouco da Keychron, né? A Keychron é uma empresa que foi fundada por um grupo de pessoas, que, enfim, de skills diferentes, que se juntaram porque eles queriam montar uma empresa para fabricar um produto, no caso o teclado, que fosse, segundo eles, um produto minimalista e de alta qualidade / performance. A Keychron ela tem uma linha de modelos de teclados gigantesca, várias variações de praticamente todos os shapes que você pode imaginar. E eles ficaram famosos principalmente por causa dos teclados low profile. Eles conseguiram fazer uma coisa que é entrar numa linha de mercado que é basicamente conseguir pegar uma parcela da galera que é entusiasta do hobby e uma parcela da galera que não entende muito como que funciona o hobby do teclado, mas gosta de coisas de boa qualidade e usa isso para o seu trabalho. Então, não é raro você ver no Brasil um desenvolvedor, um cara que é designer, esse tipo de coisa que usa um teclado da Keychron, seja porque no Brasil a Keychron virou referência de teclados de boa qualidade ou porque ele só gosta de um teclado low profile e não quer usar o Magic Keyboard da Apple, por exemplo. E, enfim, e não quer comprar, por exemplo, um NUF ou um Low Free Flow. Low Free Flow. E aí, fora do Brasil, a Keychron é uma marca de teclados budget, assim, entre aspas, né? Então eles são conhecidos por oferecer um teclado de boa qualidade por um preço acessível, assim. Porque quando você entra no mundo dos teclados custom, aí, cara, o céu é o limite. Você pode ir até onde você quer ir. E aí, como eu falei, eles ficaram famosos por causa dos teclados low profile, só que eles também têm uma linha de teclados que é mais focada para o cara que quer mexer realmente no teclado, né? Os teclados que são mais custom e que são os teclados high profile. E esse aqui é um deles. Mas antes de eu falar do V1 especificamente, eu vou ter que falar do Q1, né? O Q1 é um outro teclado da Keychron, que é basicamente o top de linha deles na versão 75%, né? Então ele é um teclado que ele é gasket mount, então ele não, a placa PCB dele não está diretamente apoiada num corpo do teclado, ela está numas espumas que servem de amortecedor, porque isso observa um pouco o impacto de quando você está digitando, né? Isso faz com que ele fique mais silencioso e mais confortável de digitar. Ele tem um corpo de alumínio CNC, então, enfim, que isso é uma característica de teclados que são mais top, né? Não como a grande maioria que tem corpo de plástico, que não necessariamente é um problema, mas questão de gosto, assim, mas geralmente está associado com uma coisa mais premium. Ele tem o Q1, né? Tem suporte a QMK VIA, então ele é todo reprogramável, o teclado. Você consegue, por exemplo, fazer com que o page down vire home ou vire uma macro. E aí você consegue fazer isso para todas as teclas. Inclusive você pode configurar layers e aí você pode para uma mesma tecla ter 3 funções e você navega entre esses layers com, sei lá, o Ctrl, o Option, enfim, o que você quiser. Tem todo mundo de possibilidades que eu acho que isso daria um vídeo sozinho, né? Ele tem espuma acústica na parte de baixo, enfim, tem uma série de funcionalidades que geralmente estão associadas a teclados mais high-end, né? E aí, com a linha Max, a Keychron, que de onde surgiu a linha Max, né? Na minha visão. Já existiam concorrentes da Keychron que tinham teclados que tinham mais features. Isso era uma coisa que a galera já reclamava um pouco. Então, por exemplo, o V1 ele é um teclado que é só via cabo. Se você quiser jogar ele via wireless, você não consegue, né? E os teclados que tinham Bluetooth, por exemplo, eles tinham uma taxa, um poly rate mais baixo. Isso fazia com que tivesse um lag. E aí, para jogar, cara, não funciona. Então, ou você tinha que escolher entre lidar com o lag e usar via wireless, ou não usar wireless e conseguir usar ele sem latência. Ou no caso do V1, por exemplo, que só é via cabo, nem ter a possibilidade do wireless, né? Os outros teclados também já tinham QMK, que no caso só estava na linha Q1 da Keychron. Então, basicamente, a linha Max veio para dar match em alguns teclados da concorrência que já tinham um pouco mais de softwares. E isso fez com que o V1 virasse basicamente o melhor teclado 75% custo-benefício, porque ele tem todas as características do Q1, exceto o corpo de alumínio. Então, eles só tiraram o corpo de alumínio, colocaram o Q1 no corpo de plástico e virou o V1 Max, que é o que a grande maioria das empresas deveria fazer quando ela tem um produto Pro e um produto mais baixo, né? Então, por exemplo, se você tem dois celulares que usam o mesmo chip, mesma memória, e um tem features que o outro não tem,
É simplesmente porque você quer separar a linha mais cara da linha mais barata, porque os dois dispositivos têm a capacidade internamente, né, falando de hardware, de fazer a mesma coisa. Se você limita features, é porque você só quer separar as duas coisas. Aqui não. Aqui tudo que um poderia fazer, o outro faz, com exceção de algumas características na construção, que no caso é o corpo de alumínio. Então, o que esse cara aqui vai ter? Ele é um teclado de 75%, né? Como eu comentei. Ele não tem aqui as teclas de alumínio, mas ele mantém as teclas F1, né? E tem algumas teclas de função aqui do lado e também as setas. As setas, ela tem um espacinho aqui, eu vou mostrar depois. Elas são um pouquinho mais separadas. Ó. Por exemplo, num 65%, as setas elas ficam coladinhas aqui, né? Não tem espaço entre as teclas. Aqui nesse caso, ela já tem uma separação porque o corpo é um pouquinho maior, né? Enfim, a Dual Compatibility, que no caso aqui padrão, né, ele funciona tanto para Windows quanto para Mac. Aqui na foto ele está com as teclas do Mac, ele vem, né, com as teclas do Mac. Eu aqui no caso já troquei desse aqui. Que o MK20, então agora esse teclado tem suporte a você remapear as teclas, como eu comentei. Enfim, isso aqui é um assunto bem de como funciona, bem mais profundo. Agora, então, temos 2.4 GHz e o Bluetooth, sendo esse 2.4 GHz via dongle com 1000 Hz de polyrate, ou seja, esse cara tem basicamente zero latência, então dá para você jogar via esse cara aqui. O Bluetooth ainda vai ter, naturalmente, porque o Bluetooth tem essa característica de ter um pouquinho mais de delay, mas no 2.4 GHz aqui com um USBzinho que você pluga lá no seu PC, você basicamente agora vai conseguir jogar, né? Screen Stabilizer, que agora então, né, esse cara também é gasket mount, então ele também tem aquele amortecimento, né? Depois eu vou mostrar fisicamente como que é. Você aperta a tecla assim, você vê que o teclado está mexendo, a placa, né, tá mexendo. Luzes de efeito, enfim, RGB, que aqui a gente já tem, e o Sound Absorb Foam, que agora ele tem né, aquela espuma na parte de baixo, que é para absorver o som das coisas, né? Eu falei aqui stack mount, né? O V1 é stack mount, mas ele não é stack, ele é tray mount. É um pouquinho diferente uma coisa da outra. O stack mount não tem nada que você, tipo assim, apoie a placa, né? Você só vai colocando uma coisa em cima da outra e aí no final o teclado é sólido, né? Porque você encheu de coisa lá dentro. O tray mount, ele tá apoiado, enfim, no parafuso. Vou colocar aqui a tabelinha de comparação entre o V1 e o V1 Max. E aí, pausa aí para dar uma olhada. E também, para quem é mais aficionado, deixar aqui também todas as features e características desse cara aqui. E vamos ver o que tem aqui dentro agora. Aquela abrida de caixa no melhor estilo Apple também, né? Demora 3 anos para abrir. Beleza, deixa eu botar isso aqui do lado. Vamos lá. O que a gente tem aqui logo de cara, né? Um cartãozinho da Keychron. Make sure switch panes are straight. Tá. É porque, não falei também, né? Mas ele é hot swappable. Então, você consegue trocar os switches, né? Tirar e trocar. E aqui, basicamente, o que ele tá falando é pra você tomar cuidado para quando você for colocar o switch novo, ele não tá com pino dobrado ou alguma coisa do tipo, você pode arrancar o socket do hot swappable, né? Aqui, ó. Make sure to align the pins. Beleza. O teclado não, né? Manual. Enfim, a gente só vai ler se a gente tiver algum problema. Aqui um Quick Start Guide, então ele fala algumas coisas. Por default aqui ele vem... Fez um barulho aqui. Por default aqui ele vem com as teclas do Mac. Eu já troquei as minhas, né? Então ele vai estar com a tecla do Windows aqui, mas por default ele vem com as teclas do Mac. Ele vem com as teclas extras para você trocar. E aqui ele está falando como funciona, né? O Option vira o botão do Windows. O Command aqui vira o Alt. E esse outro Command também vira o Alt, né? Ele está falando aqui da conexão do Bluetooth, que você consegue conectar até 3 dispositivos, né? E você muda aqui pelo conectorzinho, vou mostrar também. Enfim, algumas informações úteis aqui, tanto do VIA também, para você fazer a customização das teclas, falando aqui sobre os layers. É interessante aqui dar uma olhada geral aqui para ver como que funciona essas coisas, mas vamos deixar de lado aqui por enquanto. Deixar o teclado aqui, depois eu mostro. Aqui então, como eu falei, as teclas adicionais, né?
Então, por exemplo, aqui o Option, que estava no teclado eu tirei, e ele tem um Enter no formato diferente aqui, né, de outra cor. Tem umas teclas a mais aqui que você pode trocar. O Insert, caso você queira, enfim, alterar uma das teclas de função aqui, colocar como Insert e tal. Ele vem com uma tecla, por exemplo, de bloqueio, que você pode configurar também via QMK ou via para, enfim, travar a tela do seu PC. E aí você tem uma tecla específica aqui para isso. Teclinhas. Depois eu vou falar da qualidade das teclas, tá? Ele vem, como esse é um teclado focado para quem quer mexer nele, né? Então ele vem aqui com umas ferramentas, inclusive esse aqui até furou o pacote. Mas ele vem aqui com uma chave L, né? Uma chave Allen para você abrir, porque os parafusos de trás dele não são parafusos do formato padrão, né? Que você teria Phillips ou aquele de Fender, não sei o nome. Mas enfim, ele vem com esse formato hexagonal aqui. Tem uns parafusos a mais, caso você perca, que é bem útil, porque já aconteceu comigo de perder. E uma chavinha Phillips aqui para você conseguir abrir as coisas. Então ele já vem com tudo que você precisa para você conseguir já começar a mexer no teclado, tá? Ele vem com um cabo tipo C, né? Tipo C para tipo C, os dois. Um cabinho aqui daquele tipo de pano, sabe? De boa qualidade. Eu não usei ele ainda, porque eu tenho os outros cabos aqui que eu tô usando, mas eu deixo ele aqui de reserva. As pontas aqui dele parece ser um metal, mas não é. É um plástico, tá? E aí vem escrito aqui, Keychron, bonitinho. As duas pontinhas aqui, douradas as duas pontinhas. Não sei se elas são banhadas a ouro. Confesso que essa informação aqui eu vou ficar devendo. Tem aqui também um keycap puller e o switch puller, né? Para você conseguir puxar as keycaps e puxar os switches do teclado. Os teclados que são para custom, né? Que são para pessoas que querem mexer no teclado, ele geralmente vem com isso aqui. Então, se você tem costume de comprar teclados assim, mexer com teclados assim, você vai ter vários. Eu mesmo já tenho uns quase 8 desse cara aqui. E aí a gente vem com esse cara aqui, que é onde começa a ficar interessante o teclado, tá? Ele vem com um adaptador, quer dizer, começa não, já era interessante, né? Mas aqui fica mais interessante. Ele vem com um adaptador de USB-C para USB-A, né? Também aqui com a marca da Keychron. E ele vem com um adaptador de USB-C para USB-A fêmea, né? E aí o que já adianta aqui que dá para você fazer? Se, por exemplo, sua CPU, né, sua PC fica debaixo da mesa, fica no chão, por exemplo, e aí, sei lá, tem alguma interferência, tipo de coisa, tu pode usar o cabo como extensor do dongle dele. Então, por exemplo, você vai ter você liga aqui o C na saída C do seu cabo, essa ponta aqui que você vai ligar no seu computador. Aí aqui você vem, conecta esse adaptador de USB-A para USB-C, e aí você vem, pega o dongle dele, que ele tem um dongle com saída USB-C, e pluga aqui. E aí pronto, você tem um extensor para o seu computador. Isso aqui é muito útil, tá, cara? Porque tem algumas situações que você tem alguma coisa na frente que atrapalha, que dá interferência, e você pode puxar lá do seu PC e deixar, tipo assim, na mesa aqui, ó. E aí, beleza, fica do lado do teclado. E aí, cara, você tem quase zero interferência. Isso aqui, cara, é muito legal da Keychron ter colocado, viu? Tanto os dois, né? Tanto o USB-C fêmea para USB-A fêmea e o USB-A macho para USB-C fêmea. Isso aqui é muito útil, tá? Vou deixar de lado aqui por enquanto. E aí, aqui tá o teclado em si. Então, como eu falei, eu já abri ele, né? Então, eu já tava usando. Vou mostrar aqui. Aí, quebrei o bagulho. Vou mostrar aqui pra vocês o teclado. Então, é isso aqui, né? Aquele color scheme da Keychron, que já é conhecido, né? Esse tom de azul mais claro, azul mais escuro e o laranja para dar um contraste. A barra de espaço aqui não é original dele, tá? Eu troquei. Na verdade, eu troquei o set inteiro dele de keycaps e aí eu fui devolver para fazer esse vídeo e eu não achei a barra de espaço original. Por isso que ela tá trocada aqui. Ela não veio com nenhum problema nem nada do tipo. Só porque eu não sei aonde eu enfiei essa barra de espaço. Então é isso, ó. 75%, tem um knob aqui, como todos os teclados 75% que vende agora, e é isso, tá? E aí o que eu tinha comentado, ele tem aqui os 3 modos
para você conectar ele via cabo, via Bluetooth e via 2.4 GHz. Você altera aqui. O modo de Windows/Android e macOS. E aqui a entrada USB-C de carregamento ou para você usar via cabo. E aqui ele tem os dois dongles, tá? Então ele tem tanto um dongle... deixa eu puxar aqui. Tanto um dongle USB-C, que é o que eu comentei. Então, tipo assim, ó, que eu falei antes lá. Você pode vir aqui, aí você tem o teu cabo. Aí você vai conectar o adaptador de USB-C para USB-A fêmea. Aí você conecta o USB-A para USB-C. E aí você vem aqui, pluga o donglezinho. E pronto, seu cabo virou um extensor. Aí vira essa, tipo, boneca russa, você vai botando uma coisa dentro da outra aqui de adaptador, mas enfim, funciona, né? E aí pode suprir uma necessidade aí caso seja preciso. Deixa eu devolver o dongle dele aqui. Então aqui tem um espaço, né? E ele é um ímã, né? Ó, você solta ele aqui, ó. Pá, ele prende lá dentro e fica presinho. Ele não sai do lugar. E aí ele tem também um outro dongle, que é aquele USB-A mini, né? Enfim, também tem aqui a marca da Keychron, não sei se dá pra ver. Mas enfim, esse aqui é o tradicional, né? Esse que você pluga lá no PC, que geralmente vem com todos os teclados, ele para funcionar via 2.4 GHz. Esse cara aqui, especificamente comigo, não funcionou, tá? Mas isso é por uma coisa que eu comprei esse teclado bem no começão lá, quando a Keychron lançou ele. E depois eles fizeram uma atualização de firmware para ele, porque esse dongle aqui tava com problema e eu não fiz atualização ainda. Então, esse aqui ainda não tá funcionando, eu tô usando ele no USB-C. Legal? Beleza. Aqui atrás. Então, aqui Keychron, o modelo, né? V1 Max, né? V1MD1. Aqui as coisas, as informações da Keychron, tal, número de série, esse tipo de coisa. Ele tem aqui pezinhos, duas regulagens de altitude, né? Uma maior e uma mais baixa dos dois lados, pezinhos de borracha aqui, enfim, ele não ficar sambando em cima da mesa. E como eu comentei aqui, ó, os parafusos para você abrir ele, que são aqueles parafusos hexagonais que você vai usar aquela chave Allen que veio, ou se você tiver um conjunto de chaves Allen aqui, encaixa aqui, você usa ela para abrir o teclado. E aí, o que eu falei também, ó, ele é gasket, né? Então se eu apertar aqui, ó, não sei se está dando para ver direito, mas ele tem uma flexibilidade no PCB. Então conforme você faz força aqui, tem uma espuma que fica aqui apoiada e o PCB não está diretamente apoiado no case plástico, né? Então ele tem essa margem aqui de viagem que, cara, na hora que você digita... só para comentar também, essa versão aqui é uma versão com os switches head, né? Ele tem uma versão que são os Gaterons, o Jupiter, que é uma versão específica da Keychron, então acho que você não consegue comprar ele por fora, né? Ele é tipo uma collab da Keychron com a Gateron. É um switch linear, né? Então, esse aqui especificamente, se eu não me engano, a força dele de atuação é 45 gramas. Eu gosto de teclados lineares mais pesados. Esse aqui, ele é bem levinho. E ele é levinho no ponto que ele é gostoso, cara. Eu me surpreendi, assim. Eu achei que eu não ia gostar tanto a primeira vez que eu digitei com ele, pra ser bem sincero. E só que, cara, ele flui bastante, assim. Conforme você vai digitando, você... sabe, esquece que tem uma tecla aqui embaixo, assim, cara. Não sei explicar direito. Ele é bem gostoso, assim. E as keycaps dele, como eu comentei, deixa eu tirar de novo aqui pra mostrar. É double shot, né? Só que não o double shot inteiro. Então, geralmente, quando uma tecla é double shot... Acho que eu tenho uma do lado aqui que eu posso usar. Deixa eu pegar aqui. Então, por exemplo, ó, essa aqui é uma tecla double shot de plástico PBT, que ela é inteira, tá vendo? Então ela tem a parte branca por cima e a parte preta por baixo, que é o que preenche o número, né? O double shot da tecla da Keychron, ele não é inteiro, né? Ele é um double shot que fica só ali na parte de cima e é onde encaixa o switch, né? Só que as laterais aqui é só o plástico
da tecla em si, né? Não, o double shot não vem até aqui, até a ponta. Isso interfere? Um pouco, né? Porque a sonoridade dele não fica tão preenchida quanto poderia, mas, cara, não chega a ser um problema, assim, tá? Isso deixa as teclas um pouquinho mais leves. Em termos de som, assim, ele não é tão toque quando ele poderia ser. Isso é o que eu quero mexer um pouco nas coisas dele. Mas, cara, ele é silencioso, cara. Eu achei isso incrível, porque eu uso ele pra trabalhar, eu levo ele pro escritório. E aí, inclusive, teve pessoas que já chegaram pra mim e falaram, cara, mas esse teclado é mecânico? Eu falei, tipo assim, como ele não faz barulho? Porque ele é silencioso. Não sei se tá dando pra ouvir, deixa eu... Depois eu vou fazer um typing teste dele aqui pra ficar mais... Enfim, claro, né? De funcionalidade, você tem basicamente tudo. Não tive zero problemas até agora enfim, do que eu usei, né? Depois eu vou fazer um review completo sobre o que eu achei dele, né? E, putz, você tem aqui um mundo de coisas que esse aqui pode ser o teclado perfeito para você começar a mexer, para você se aventurar. Você abrir, ver como ele é por dentro, testar coisas, trocar espuma, põe outra espuma, aí faz um tape mod, aí, enfim, sei lá, lubrifica. Por exemplo, ó, o que eu falei que tá me incomodando, não sei se vai dar pra pegar, mas ele tem um pouquinho... Esse é a barra de espaço, tá, que eu tô apertando aqui. Ó, por exemplo, ó, vou usar o backspace de parâmetro. Ele quase não tem, tipo, solto assim o estabilizador. O espaço, ele tá um pouquinho solto assim, eu quero mexer nele, mas, cara, isso foi a única coisa que eu vi aqui que, enfim, pode ser um ponto negativo, assim. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado e fiquem atentos aí nos próximos vídeos.